Pessoal, japonesa, tô com essa furadeira para venda, tá? Na verdade tem duas, né? Mas deixa eu filmar essa aqui primeiro. Ó. O modelo dela KMB30. O bom dessa é que ela tem a mesinha. Vira tipo uma fresinha, né? Leg. Uma mesinha que dá pra virar tipo uma fresinha, né?